Meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Espero que vocês estejam ótimas. Porque se não tiver surtada, vocês vão ficar agora. Qual é a dica de hoje, Lili? Gente, olha o que eu trouxe para vocês: a tiara Bela. Mas por que Bela, Lili? Porque foi inspirado na Bela, gente, uma princesa que vai nascer. E eu fiz essa tiara para ela, tá? Esse modelinho, fiquei apaixonada. Aí sabe o que eu pensei? Batizado, show. Aniversário, show. Ensaio fotográfico, bacana. Aniversário, super bacana. Às vezes a gente fica atrás de um modelinho, né? Que dê para poder trazer tudo isso. A elegância, a leveza, que fica um encanto, né? E aqui eu misturei tudo. Então vamos lá aprender essa dica. Mas antes, você deixa o seu joinha, tá? Ativa o sininho para você não ficar por fora de nada, porque agora vão vir umas tiaras bem luxuosas aí. E bora pro passo a passo. O assunto vai ficar sério. Vamos lá. A flor eu já deixei pronta. Tem vídeos aqui no canal. Ela é com a número 5, tá? Eu vou deixar o link desse vídeo na descrição, tá? Para vocês. Então você vai ali na descrição que você vai ver direitinho como faz essa florzinha. Tem o vídeo que eu fiz com acabamento de feltro e depois com a fita que eu fiquei apaixonada, tá? O lacinho eu vou fazer agora aqui com vocês. Você vai precisar da fita número 5. Aqui eu tô usando a cor 12 pro 5 para poder fazer os lacinhos. As medidas na hora que eu for fazendo, vocês vão pegando e eu vou deixar depois na descrição do vídeo. Nós vamos usar um pedaço da meia slim, só um pedacinho, eu vou cortar. Aqui, ó, manta de strass de 3 fileiras, tá? Na medida de 27 centímetros, gente. Ó, 26 centímetros e meio. Essa tiara aqui, a medida que eu tô fazendo é para RN. Então, você pode estar fazendo também aumentando. Aí você vai ter que chegar ao tamanho. Eu ainda não estudei essa parte de aumentar. Tô fazendo ela agora de 0 a 3 meses. A meia sem esticar, eu vou cortar um pedaço para poder estar usando, ó, de 12 centímetros ali. Ó, então, 12 centímetros. Nós vamos usar esse pedacinho aqui. Tá, ó. E vamos fazer esse acabamento aqui. Então vamos lá, depois eu vou fazer o lacinho com vocês. Primeiro a gente vai estar preparando, tá, a base. Então, ó, eu vou pegar um pedacinho da fita número 5 com muita delicadeza. Eu vou fazer isso aqui, ó, gente. Vou colocar dessa forma aqui, ultrapassando, tá, 3 fileirinhas, ó. Só que eu vou colocar por cima. Aqui, ó. Prontinho. Aí eu vou pegar nessa parte aqui, ali, ó. E vou colocar cola quente. Dessa forma assim. Agora eu vou pegar a manta, tá? E vou estar colocando aqui. Ok. Ó. Muito cuidado. Vou virar o outro lado, tá? Vou colocar mais cola quente e a fita número 5 para fazer acabamento. Se você quiser trabalhar com a cola de silicone, também pode, tá? Aqui, ó, na manta de strass, tá? Eu vou colocar até 6.000. Então, ó. Aqui eu coloco T6000 para fazer o acabamento. E mais acima, só para poder garantir, gente, tá? Eu coloco a cola quente, ó. Aí aqui eu vou colocar agora a cola quente. E aqui, T6000. Você pode colocar a cola de silicone, tá? Nela toda. Aqui eu não tô colocando porque a cola quente ela faz derreter a manta, tá? Aquele plástico da manta.
Ok, selei. Agora eu uso só a cola quente. Olha lá. Prontinho. O mesmo, tá? Eu vou fazer aqui do outro lado. O mesmo acabamento que foi feito daquele lado, eu vou fazer desse. Eu coloco três e vou fazer todo o acabamento. Ó, prontinho, tá? A base já tá pronta aqui, ó. Ela cede aqui, tá? Ficando firme. Eu vou colocar já a etiquetinha aqui de um dos lados. Gente, quem quiser comprar, adquirir a etiquetinha, que é a assinatura do nosso trabalho, né? A identificação, o nosso cartão. Na descrição do vídeo tem o contato dos meninos, tá? Então, ó, com a base pronta, nós vamos, a flor pronta, nós vamos pro laço, tá? Para fazer o laço, eu vou precisar do gabarito de 6 centímetros. Eu vou enrolar, tá? E vou passar a medida para vocês. Depois vou colocar na descrição, tá bom? Então, ó, eu vou botar nessa forma aqui. Tá vendo? Aí vou subir, vai ficar um dedo. Aí aqui eu vou subir novamente, tá? Deixando esse espaço. Agora aqui eu vou reto, trago para cá. Aqui eu trago para cá e aqui eu desço. Eu vou fazer novamente ele com vocês, até porque eu vou passar a medida para vocês, ó. A medida que nós vamos usar aqui é de 38 centímetros. Então, vamos novamente. Ó, eu vou colocar aqui, vou deixar essa pontinha. Aí, eu vou subir, deixando esse espaço. Por que esse espaço? Porque a fita vai voltar para cá. Primeiro subindo, segundo subindo, terceiro reto, quarto descendo. Quinto descendo, gente, é o Tudão chamando de Lili, tá? Ele não chama de mãe, não, é Lili, tá? Então, ó, normal. Vamos lá, vamos pro laço gravatinha, tá? Que nós vamos cortar aqui, ó, 14 centímetros, tá, gente? 14 centímetros, ok. Vamos selar as pontinhas, ó. Vamos selar aqui. Para fazer essa tiara, gasta dobrar no meio e colocar um alfinete. Você vai gastar 9 pedacinhos, tá? De 52 milímetros para flor. 14 aqui, 38 aqui. E tem um pedacinho para o acabamento no meio, tá? Vou trazer aqui ao meio, ó. Fazendo gravatinha. E ok. Deixa eu botar por cima, porque esse laço vai entrar ali, ó. Eu vou adaptar aqui agora, ali, tá vendo? Colocar bem no meio, porque nós vamos pro alinhavo, tá? Então, essa daqui é a parte de cima. Então, o que eu vou fazer, ó. Um, dois. Peraí que eu vou dar mais uma distância aqui, ó. Um, dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete e oito, gente. O oito sai aqui, ó, tá? Vamos tirar do biquinho de pato. Esse lacinho é muito lindo até para colocar, né? Fazer parzinho. Eu vou fazer dele na xuxinha, ó.
Vou trazer para mostrar para vocês, tá? Então, ó. Ok, fechei, puxei. Olha como esse alinhavo fica maravilhoso. Volta por dentro para ficar invisível, tá? Depois que você aprender a fazer esse ponto aqui, ó, você não vai querer outra coisa ao invés de enrolar, tá? Então, aqui, ó. Cortei. Agora nós vamos fazer o acabamento dele, tá? Então, eu vou pegar mais um pedacinho bem pequeno. Ah, tem aqui, ó. Deixa eu aproveitar esse aqui. Vou pegar um aqui e vou fazer mais ou menos. Peraí. Vamos lá. Um pedacinho, gente. Não é muita coisa, não, tá? Ó. De 4,5, tá bom? Já é o suficiente. Agora você vai fazer aqui, ó. Primeira e segunda dobra. Ali, ó. Aí você vai selar. Tá? Ali. Agora você vai pro outro lado, você vai fazer a primeira e a segunda, ó. A primeira e a segunda dobra. Vamos selar novamente, tá? Prontinho, ó, ficando dessa forma aqui. Feito isso, nós já vamos adaptar no laço ali, ó. Eu vou colocar, vou virar para poder colar, tá? Então, ó, cola quente aqui. Eu abaixo esse, ó, com o próprio bico mesmo para não quebrar, queimar o dedo, ó. Cola quente, eu vou arriar isso aqui. Aí eu pego com a unha e faço isso, gente. Eu acabo com a minha unha fazendo isso, mas é vida de artesã, né? E olha que coisa mais fofa que ele fica, tá? Tá maravilhoso. Então, ó, um lacinho pronto. Deixa eu arrumar ele. Vamos fazer aqui agora, tá? As pontas é de fora para dentro, ó, nessa forma aqui, ok, e ok, ó. Prontinho, agora nós vamos fazer o acabamento, tá? Então, para fazer o acabamento, eu vou fazer também com fita, gente. Eu tô fazendo acabamento com fita, tá? Eu vou fazer uma medida aqui, ó. Aqui, dessa forma aqui, para colocar embaixo da flor. Vou passar as medidas para vocês, tá? De uma vez só. E vou fazer o acabamento dessa forma aqui, ó, para não aparecer do outro lado. Eu vou fazer isso aqui, vamos cortar. Para fazer, ó, para fazer o acabamento do laço, vão ser 1,5 cm e para fazer o acabamento da flor, 2,5, tá? Então, agora é a hora da adaptação. Eu vou pegar aqui na lateral, tá? Um lado fica mais do que o outro, porque eu vou colocar bem aqui do lado. Então, o lacinho eu vou colocar nessa altura, tá? Ó, na altura de 9 cm, tá? Então, eu vou pegar a fita, vou passar cola quente com muito cuidado para poder não soltar e vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Tem que ter muito cuidado. Aí vou colocar mais cola na lateral e vamos colocar no laço. Ó, é bem interessante você virar dessa forma aqui. Tá vendo? Olha lá. Aí vou apertar até a cola voltar à consistência.
Viu? Ok. Agora nós vamos colocar a flor. Então vamos, ó. Vou colocar a flor mais ou menos na posição que eu quero que ela fique. Que vai ser assim, ali, ó. Dessa forma, tá? Eu já vou segurar aqui, gente. Ó. Desse jeito. Para poder colocar a cola quente. Então, ó, centralizando. Prontinho. Agora eu vou colocar a fita para segurar, tá? Tudo, você não pode colocar muita cola onde tá a manta, não. Vou tirar esse biquinho aqui. Eu vou tirar esse biquinho aqui para o acabamento ficar bem legal. Tá? Eu vou dar uma seladinha aqui e uma seladinha aqui na ponta. Então, ó, já está prontinho a base. Agora eu vou colocar o miolinho, tá? Aqui, ó. Que eu vou colocar um chatum rosa, gente. Então, ó. Ok. Deixa eu pegar agora aqui o pauzinho. Pra dar uma arrumada, cadê o meu pauzinho? Não tem, vai a pinça mesmo. Tirar esse excesso de cola aqui. E prontinho, gente. Tá aqui a tiarinha, tá? E vou finalizar ela desse jeito pra vocês. E eu vou colocar o bordado no próximo vídeo, porque senão vai ficar muito longo e porque tem muitas dicas no bordado também. Então, vai ficar muita informação. Mas o vídeo vai carregar. Esse vai carregar cedo, tá? Num bom dia para vocês. E logo à tarde já vai vir o acabamento do bordado, tá? Então, ó, não perca, tá? Ativa o sininho para você estar tá por dentro. Você tá acompanhando tudo. Deixa o seu joinha para ajudar o canal. E fica com a mensagem que eu quero deixar para você hoje. Eu quero dividir com vocês uma mensagem que eu vi hoje e que mexeu muito no meu coração. Foi ela que veio agora, tá? Na minha mente. Se Deus falasse para você hoje, mostrasse para você como vai ser sua jornada para chegar ao sucesso, será que você continuaria ou desistiria? Porque Deus, ele prometeu realizar seus sonhos, ele prometeu cuidar, ele prometeu capacitar, ele prometeu te acompanhar. Mas ele não prometeu que seria fácil. Então, se você hoje pudesse ver sua jornada, você desistiria ou você continuaria? Eu acho que tudo na vida é um trajeto e nada vem fácil. Mas tudo na vida é vencido. Levanta, pega a sua jornada, troca o desistir pelo resistir. Vá em busca do seu sonho, custe o que custar, desde que seja honesto, tá? É, porque a gente fala assim com uma força, mas as palavras, às vezes, o que eu falo e o que você recebe são coisas diferentes, algumas vezes. Não desiste, não. Dê cara a tapa. Se a vida tá te dando um tombo de mal, levanta e diz para ela: olha, eu sou difícil. Eu posso cair, mas do chão eu não passo. Eu não abro mão de realizar os meus sonhos. Eu não abro mão do meu ateliê. Eu não abro mão da minha vida. Eu não abro mão da minha vitória. Eu não abro mão de fazer aquilo que eu escolhi e que eu amo. Eu vou vencer. Quando você tem noção da capacidade, quando você coloca vontade, acredite, a vida conspira com você. Seja vitoriosa.